Porque e aquelas imagens da casa de Tiago, que Ana Sofia vai entrando, elas são cortadas em alguns pontos. Principalmente quando vai passando aquelas motos, principalmente quando vai passando algumas coisas ali, elas são cortadas e não são colocadas por inteiro. Correto. O que é que até hoje, as 24 horas de backup das imagens não foram divulgadas? Por que é que ontem uma pessoa entra em contato com o Diego e diz: Diego, eu tive acesso às investigações. E eu vou contar uma coisa para você: tem bomba aí. Tem bomba aí. Com certeza. Eu não sei o porquê o motivo, eu não sei porquê o motivo que o Bate, apresentador do Cidade Alerta, disse que, infelizmente, pode ser que aconteça um grande escândalo no meio da justiça em relação ao caso Reviravolta, da né? Sofia. Hã? Uma reviravolta. Pode ter uma reviravolta aí com força, viu, Elivan? Tem muita coisa escondidinha ainda nesse caso que vai vir à tona, né? Eu quero aqui aproveitar aqui a sua audiência e relatar algo muito importante em relação ao caso Ana Sofia. Fica à vontade. Acredito eu que tem muitas coisas a serem reveladas ainda que não foram reveladas. Eu não sei por que o motivo, mas eu vou te perguntar, e você vai raciocinar comigo. Me Certo. diz uma coisa, me diz uma coisa. Por que a casa de Tiago, a princípio, foi descartado totalmente a possibilidade de Ana Sofia ter entrado lá depois dos cachorros farejadores entrar lá dentro, os cães? Entrou os Boa. cães lá dentro. Foi descartado totalmente que Ana Sofia entrou naquele lugar. Boa. Depois que a Grace Kelly vem em cima, falando sobre aquelas imagens, eles retornam lá e, através daquelas imagens, eles chegam à conclusão de que Sofia entrou lá dentro. Como é que Sofia entra lá dentro e os cachorros não identificam o cheiro dela ali? Preste bem atenção. Não estou aqui dizendo que a polícia está em falha, mas eu estou tendo meu raciocínio e minha opinião. Então, por que que a princípio os cachorros não detectaram o cheiro da Ana Sofia? Por quê? Se ela entrou lá dentro. Porque foi a própria polícia que disse depois que ela entrou lá dentro. A própria polícia disse que ela entrou lá dentro. Foi Sofia quem entrou. Então, cadê os cães farejadores que não identificaram a princípio? Foi obrigado a botar uma pressão para poder dizer que foi? Me diga outra coisa. Por que é que logo após aquela reviravolta daquelas câmaras ali, Tiago foi tido pela polícia como um investigado. Investigado. Depois daquela pressão ali, Tiago foi tido como investigado. Depois de Tiago ter sido como investigado, a polícia fala que Tiago agora é uma testemunha importante. Depois que Tiago é tido como investigado, descarta, e ele agora é tido como uma pessoa testemunha importante. No caso que Tiago é uma testemunha importante, Tiago, a polícia diz que Tiago tem toda a liberdade do mundo de andar por onde ele quiser. Então, Tiago aproveita essa liberdade e dá no pé. Aí, depois que Tiago está no pé, a polícia vem agora dizer que Tiago agora é suspeito e que é foragido. Me diga, eu quero entender até o momento o porquê disso aí. Vai entender, né? Vai Então, entender. essas coisas que eu fico raciocinando, eu fico fazendo uma retrospectiva e fico tentando entender. Pera aí, o homem até o momento não era culpado. Cachorro farejador não encontraram nada. Depois a polícia disse que realmente a menina entrou lá dentro. Os cachorros perderam o faro. Acredito que sim. Cachorro perderam o faro e não sabe mais o que é mais trabalhar dessa forma. Então, os cachorros perderam o faro. Depois que ele resolve dizer que foi a Ana Sofia que entrou lá dentro, Tiago vai embora.
me diga uma coisa. Por que foi que Tiago foi embora? Tiago foi embora porque a polícia disse que Tiago tinha liberdade. A polícia disse que Tiago é uma testemunha importante. Tiago não é suspeito. Tiago não é investigado. Tiago não é indiciado. Tiago é uma testemunha importante. Tiago aproveitou essa oportunidade e foi embora, meu amigo. Ele aproveitou essa oportunidade e foi embora. Me desculpe a minha expressão, a minha forma de indignação com isso, porque eu acredito que a polícia não deveria ter dado essa chance. Eu digo ter dado, é ter falado que Tiago não devia nada, que Tiago era uma testemunha, e Tiago aproveitou esse momento e foi embora. Então a polícia deveria ter tido uma cautela mais com isso, ter cuidado com o Tiago, para Tiago ter ido embora. No caso, na sua opinião, faltou ali mais cuidado ali, né? A polícia deveria ter feito ali com mais carinho, não é isso? Na realidade, eu acredito que Tiago deveria ter dado uma ordem a ele. Como ele era, na minha opinião, na sua opinião, no meu ponto de vista, talvez não da polícia, mas no meu e de muitos, e no seu, Tiago era o principal suspeito, não tinha como, meu amigo. A polícia deveria ter botado ali uma ordem. Tiago, enquanto as investigações, Tiago, não for concluídas, você não pode sair da cidade. Você não vai ser preso, você não vai ser indiciado, mas você não vai poder sair da cidade. Simplesmente isso. Mas não, mas a polícia disse que Tiago poderia andar por onde ele quisesse. Deu muita legalidade. Você não vai essa oportunidade? Deu muita regalia ali, né? Eu acredito muito, eu confio na capacidade da polícia da Paraíba, mas infelizmente eu tenho que dizer isso. Eu tenho que dizer, porque ao meu ponto de vista que sou leigo nisso, eu não tinha deixado ele sair da cidade. E por que a polícia deixou? Vieram tomar atitude depois que o cara meteu perna para quem te quer. Agora tá aí, quebrando a cabeça, a polícia quebrando a cabeça sem saber, quer dizer, saber ao mesmo tempo sabendo, né? Porque as câmeras de segurança pegam o Tiago passeando por todas as cidades de Pernambuco, da Paraíba. Então, aonde ele anda, as câmeras pegam ele. Agora, depois que o Tiago viu a repercussão das imagens das câmeras, agora nem as câmeras tá pegando mais ele, então... O delegado suspeita que pode ter alguém que está dando roupa ao Tiago, que está dando comida ao Tiago, porque eu não acredito que esse tempo todo, fugitivo, ele esteja com a mesma roupa, esteja passando fome. Eu não acredito nisso. Não. Olha, aí sai a notícia. O Tiago saiu de casa, não levou carteira, não levou celular, não levou dinheiro. Aí daqui a pouco tá Tiago tirando dinheiro do banco. Daqui a pouco tá Tiago com um patufo no bolso que aparentemente parece ser um celular. Peraí. Se ele não levou cartão, se ele não levou dinheiro, como foi que ele saiu com esse dinheiro? De que é que ele tá sobrevivendo? Me diga. Eu estou, de uma certa forma, eu vou ser sincero. De uma certa forma... Eu estou meio que decepcionado com algumas coisas que aconteceram aí nessas investigações. E olhe, viu? E olhe que pode ser que tenha bomba aí. Bomba. Viu? Pode ser que tenha bomba. Olha, a Ângela está trazendo uma informação aqui muito interessante. E eu vou fazer questão de ler essa informação da Ângela, porque eu achei interessante, tá? Olha o que a Ângela disse, deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui o comentário dela, colocar na tela, tá? Deixa eu ver aqui, porque são muitos comentários, tá certo? Então a gente vai tentar encontrar. Olha isso aqui, olha o que a Ângela está dizendo. Vamos ler aqui na tela aqui, deixa... crescer aqui, ficar melhor a visibilidade. Esse comentário foi muito interessante dela. Deixa eu ver aqui.
Pronto, apareceu aqui numa tela maior, fica melhor, pelo celular é muito, muito pequeno. Ângela disse assim, gente, onde Tiago estava nas câmeras, ou seja, ela quis dizer o seguinte, todas as imagens que foram capturadas por câmeras, em todos os lugares que ele foi visto através das imagens, já tinha um carro ali perto do Tiago. Ou seja, ela está alegando aqui, creio eu, que tem alguém que está ajudando ele de alguma forma, porque não é possível. Esse cara, se tivesse fugido, Elivan, para dentro de uma mata, o cara ia morrer de fome? Ele ia comer o quê lá dentro? Né? Mas como o caba parece um bicho, né? Que alguém que tenta fazer algo dessa natureza com a menina fez, não pode ser tratado como gente, como ser humano. Se é que foi ele, né? Porque tem gente aí que ainda acredita que ele é inocente. Por quê? Porque ele tem um poder de convencimento. Eu disse aqui no início da live, um psi, que eu não posso dizer o nome por inteiro, um psi, ele tem um poder de convencer qualquer pessoa. Basta ele chorar na frente da pessoa, muitas pessoas vão se comover e vão dar a ele um prato de comida, vão dar a ele uma roupa. Conexão do Elivan, eu acho que caiu, deixa eu ver aqui. Deixa eu aceitar ele de volta aqui. Pronto, okay. Voltou. Estamos de volta. Você tinha saído da live aqui, saiu da tela, eu te coloquei de volta. Tranquilo. Na minha tela aqui, né? Na minha tela. Isso. Eu tô vendo aqui o comentário da Ângela aqui, muito forte, viu? Não é, Elivan? O que tu acha, Elivan? O que tu acha desse comentário da Ângela? Realmente, alguém deve estar ajudando ele. Alguém deve estar ajudando ele. E eu vou trazer uma informação aqui bombástica, viu? Uma informação bombástica aqui que eu soube ontem sobre o paradeiro do Tiago. Mas eu vou deixar, Elivan, você comentar algo sobre esse raciocínio aí da Ângela, essa mensagem que ela colocou aqui no chat. É muito interessante isso aí, viu? Muito interessante. A Ângela, para mim, é uma das pessoas mais inteligentes que não faz parte dessa área investigativa. Eu acredito que a Ângela é uma das pessoas mais inteligentes, eu converso com ela diariamente. E isso que ela está falando não tão somente é verdade, quanto ela tem prova disso. Entendeu? Quanto ela tem prova disso. Então, eu não tenho dúvida alguma de que realmente tem não só uma pessoa. Não só uma pessoa ajudando o Tiago. Tem mais de uma. E são pessoas que eu acredito serem poderosas. Essa é a minha opinião em relação a esse comentário da Ângela, viu? É impressionante como a polícia não consegue pegar o cara. Não consegue pegar o cara. Já chegou informações que ele poderia aí ter já fugido aí do país, né? Informações que não são oficiais, porque essa informação não foi transmitida pelas autoridades, né? Pelo PC. Porém, há muito burburinhos por aí, fofocas, dizendo que se a polícia não fechar o cerco concernente a essa fuga aí do suspeito, o cara vai... É tipo o caso do Cupertino. Quem não acompanhou o caso do Cupertino, pode aí, qualquer horinha dessa, pesquisar aí no Google, onde você quiser, porque o Pertino passou anos, estava fora do Brasil. Depois retornou para o Brasil, foi capturado, depois de anos. E a história lá daquele ator lá, não sei se é Rafael Miguel, uma coisa assim. Então, se a polícia não rodar, não fechar o cerco, eu vou dizer uma coisa, se rodar a cara aí, vai para longe, viu? Vai para longe, e o que a família da Sofia mais quer é que os culpados paguem por este ato. Então, realmente eu concordo com você, Elivan, em relação a um pouco aí de descuido, né? Meses atrás, nas investigações, né?
porque naquele período eles já estavam suspeitando, já tinham algumas provas, não eram tão contundentes, porém era suficiente para prender.